Está no ar o programa do Fogaça, programa onde você tem espaço, tem voz, onde você pode mandar a reportagem do seu bairro, da sua localidade, através do telefone WhatsApp 6999-231-9050. Lembrando que o celular precisa estar deitado, ou seja, na horizontal. Mande o seu nome completo, mande o seu bairro, o nome da sua rua, o número, e relatando e gravando um vídeo sobre os problemas da sua localidade. Juntos, programa do Fogaça e você, a gente vai tentar buscar a solução. E quero mandar um abraço especial para você de Porto Velho, Candeias do Jamari, Ji-Paraná, Presidente Médici e Cacoal. São as cidades onde o programa do Fogaça passa na TV aberta. E também para as redes sociais, para Rondônia e o mundo. Confira o nosso programa de hoje. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, estamos aqui na Avenida Capão da Canoa, ou melhor, que era para ser a Avenida Capão da Canoa, aqui no bairro Três Maria, zona leste de Porto Velho. Essa rua já virou aqui uma espécie de lenda, pois foram tantas promessas e até hoje nada aconteceu. Os moradores aqui da região, ansiosos, esperam o tão sonhado asfalto, que parece mais uma lenda, pois nunca sai da situação que se encontra. Todos os anos é lama, é água, e agora para completar os buracos que foram feitos pela empresa, que por algum motivo paralisou a obra e até o presente momento não voltou para retomar a iniciativa da obra para poder terminar a obra. Bom, vocês estão vendo essa situação aqui da rua Capão da Canoa, no bairro Três Maria, na zona leste de Porto Velho. As obras continuam paradas, a empresa simplesmente tirou o maquinário daqui, não voltou para dar uma satisfação aos moradores. Os moradores se encontram nas condições que vocês estão vendo, sem nenhuma explicação, o porquê, ao menos, ou quando as obras irão ser retomadas. Agora, a cada dia que se passa, a tendência é que o nosso continue a rua. Vocês podem ver, o carro consegue passar, vai cada vez mais aprofundando esses buracos, essas crateras que se tornou no entorno da rua Capão da Canoa. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira.
Bem, a gente está aqui com o professor Petri Pequenos, diretor do Núcleo de Tecnologia da Uni. A gente gostaria de saber do professor aí, diretor. Sabemos que o pessoal, o superintendente da SUFRAMA, de Manaus, esteve aqui na Uni. A gente gostaria de saber se tem a ver com aquele projeto de Navitec que a gente teve aqui há uns 3 meses atrás, fazendo uma matéria justamente sobre esse projeto. Gostaria também de saber o andamento desse projeto. Olha, na realidade, a visita do superintendente, não só ao UNI, foi a Porto Velho, ele veio falar sobre a questão da utilização da lei da informática, né? Das formas de utilização da lei da informática. E ele veio até a universidade, até o nosso campus, para conhecer a experiência inovadora, né? Nós temos o Departamento de Ciência da Computação, que saiu na frente, né? Já temos dois projetos aí bem desenvolvidos, que é o DeRAM e o Paloma COBA, e utilizar a lei da informação. Então ele veio conhecer essa experiência inovadora, né? Esse ponto inicial para a Universidade Federal de Rondônia, que ganhou bastante. Isso é um projeto de capacitação, né? Então das orientações, né, que a SUFRAMA trouxe, esse acesso direto, né, a disponibilidade em receber a universidade de uma forma direta, sem interveniente. Deixou claro que tem recursos vultuosos para investimento, né, na região Quando o senhor amazônica. fala sem intervenir, significa que a própria faculdade, a própria Uni, ela pode tratar direto com a SUFRAMA sem precisar de meio termo. Exatamente. A universidade pode submeter seus projetos para análise da SUFRAMA, né, sem que haja alguém no meio para intermediar isso, né? E segundo o próprio superintendente, os recursos para investimento, principalmente na parte de empreendedorismo, para 2024 pode chegar a 2 bilhões, né, de reais. Então, é muito recurso para ser disponibilizado e que pode ser utilizado por toda essa parte da Zona Franca, né? Então, são recursos da Lei da Informática que vem aí exatamente para agregar, né, e estimular também a questão dos jovens pesquisadores, dos estudantes que estão na nossa universidade, que precisam de oportunidades, né, que são mentes criativas, mentes pensantes, mentes pesquisadoras que podem desenvolver um material que seja inovador, um material que possa ser agregador para a comunidade, né? Estimular a questão das incubadoras. Então, foi uma visita extremamente importante para a universidade e para o núcleo de tecnologia, né? Professor, esses recursos, como o senhor acabou de falar, que chama muita atenção, o Lei da valor, Informática, em sim, torno de 2 bilhões de reais para 2024. bom, é muito zero aí, né? Mas é um valor bastante elevado e esse investimento seria para trazer um tipo de recurso para trazer inovação aos alunos da faculdade ou à sociedade de maneira geral. Trazer, estimular a inovação e empreendedorismo entre as instituições públicas, né, de ensino público, para a comunidade. Então, Através da faculdade, da isso Uni. tem que ter retorno, tem que ter projetos ou produtos, né, que realmente tenham funcionalidade que possa promover desenvolvimento sustentável, né, da comunidade. Então, não é um recurso para a universidade desenvolver projetos e ficar para ela. Não. É um recurso que vai utilizar essa massa crítica da universidade que possa contribuir com a sociedade de forma significativa, né? Então, essa é a ideia do desenvolvimento. Você tem uma ferramenta, mas essa sua ferramenta possa ser utilizada pela comunidade, né? Possa trazer desenvolvimento, gerar desenvolvimento. Tá, isso ainda para 2024, mas já de antemão vocês têm um projeto em andamento, que parece que já foi aprovado, que também tem um valor que Temos foi. alguns projetos, e um deles é um da Samsung, né? O pessoal da Samsung está aqui, inclusive em reunião conosco, do Núcleo Tecnologia, com o pessoal envolvido, né, do Departamento de Ciência da Computação, que é o Navitec. E esse projeto, né, ele está em andamento, em breve vai começar as suas atividades, e a Samsung veio exatamente para esclarecer qualquer dúvida quanto à utilização de recursos, o que é financiado, o que não é, como aplicar, como são os relatórios, como devem ser as formas de interveniência. Então, a Samsung veio exatamente para nos ajudar a desenvolver esse projeto. Esse projeto da Navitec já tem uma data definida para quando pode começar? Olha,
Falta um pouco, né? A gente não tem uma data específica, mas a partir da semana que vem começam a seleção das atividades, né? Temos algumas atividades a serem realizadas, né? Data específica não tem, Ainda sai esse ano. mas sai esse ano ainda. Vai ser aberto ao público ou só alunos? Não, é um projeto que tem a interação entre a universidade e a comunidade. Inicialmente, a parte da universidade para capacitar, para conhecer, e depois entra em interação com a comunidade. Esse projeto que será dessa Navitec, ele é um projeto na área como é que se diz? Da tecnologia, né? Na tecnologia, na área da informática, né, junto, e tem profissionais de outras áreas envolvidos, né, eu posso falar sobre as demais subatividades, é o coordenador, professor Antônio Lemos Regis, né, ele está à frente desse processo. Beleza, conversamos aqui com o professor e diretor, professor Petrus Pequeno. Ele que é um dos diretores aí desse núcleo de tecnologia aqui da Uni. E agora a gente vai conversar com o professor Regis, para passar mais um pouquinho de informação para a gente. Muito bem, nós estamos aqui com o professor Regis, ele que é um dos mentores aí do projeto que tá em andamento aqui na Uni, que é o projeto da Navitec. E ele vai falar para nós um pouquinho até que pé já está o projeto, quando será realmente lançado esse projeto aqui, quando é que as pessoas podem começar a procurar o edital para poder se inscrever. Professor. Na realidade, eu sou o coordenador do projeto Navitec, projeto que acontece na universidade em parceria com a Samsung, gestão da Fundap do Acre. E esse projeto, efetivamente, ele começou a sua execução 1º de setembro deste ano. Mas aí tem os entraves, né? Aquisição de bens, aquisição de obras e outros serviços, preparação de edital, que ainda hoje está no nosso setor jurídico, para ser liberado, para poder liberar as inscrições dos alunos, né, que vão cursar, fazer essa capacitação. Então, está demorando um pouco, né, mas tão logo essa liberação dos editais sejam publicados, né, então nós vamos trazer para toda a comunidade, através das redes sociais, esses links de inscrições para cursar o projeto, que são divididos em duas turmas, basicamente, né? São 100 alunos para fazer o curso como um todo, e depois aqueles alunos esporádicos que queiram fazer alguns tópicos das trilhas, né? Que são quatro trilhas desse projeto. Já vimos falado anteriormente sobre o projeto Samsung, mas ele hoje é uma realidade, né? Ele está aí com os dias contados para iniciar, mas com certeza será iniciado ainda este ano, no mês de novembro, é o que nós esperamos. Então, aquelas pessoas que têm interesse nesse projeto, em se inscrever ou adquirir uma bolsa, pode ficar tranquilo que ainda esse ano acontece. Ainda esse ano, provavelmente em novembro, nós vamos estar já com os links liberados de inscrição para a comunidade, tanto acadêmica, quem faz terceiro grau, quanto do ensino médio, que a gente quer pegar ali já no último ano, né, ou esteja cursando, que tenha condições de fazer esse curso, que é tão interessante para o nosso estado, porque é um curso de empreendedorismo com inovação tecnológica. Então, toda novidade a respeito de tecnologia, esse curso tem. Eu sou meio leigo, né, quando se fala em tecnologia, mas isso com certeza vai dar uma alavanca naquelas pessoas que têm interesse em trabalhar nessa área. Com certeza, porque é um curso diferenciado, né? Ele está trazendo inovações tecnológicas, principalmente com o advento da indústria 4.0, que é basicamente uma indústria robotizada. Mas tem que entender uma coisa: o robô, a máquina, o equipamento, o computador em si, só vai trabalhar a partir de comandos do ser humano. Acabamos de ter uma reunião recentemente, agora é uma palestra agora com o pessoal da Samsung, que está aqui em Porto Velho, junto com o pessoal da Cidia também vai daqui a pouco dar uma palavra também. Então, o que que ele está dizendo a respeito do futuro? É que algumas profissões realmente vão sumir, mas quais profissões vão permanecer e ter muito valor de mercado? As profissões de tecnologia. Então, esse legado, essa capacitação diferenciada, os estudantes de Porto Velho, do nosso estado, vão ter a partir desse ano, com certeza, iniciando em novembro.
Então, isso, de certa forma, é até mesmo um alerta que a gente vive num mundo que está se modernizando a cada dia. Então, aquelas pessoas que já pensam no futuro já têm que aproveitar e acompanhar a modernidade. E nada melhor que se inscrever nesse curso para poder... Com certeza. Aí aproveita que já chamo a comunidade acadêmica, tanto que já terminou o terceiro grau, quanto quem está fazendo, quem está iniciando, quem está no finalmente aí do ensino médio, né, ou cursando o ensino médio, e veja que tem uma capacidade, tem curiosidade, porque tudo é curioso, né? Quando fala em tecnologia, o negócio é bem curioso, realmente, e fascinante. Então, venham para a universidade, fiquem de olho nas redes sociais, que nós vamos divulgar, e façam esse curso, porque ele é o diferencial para o nosso estado e para a nossa cidade, Porto Velho. Muito bem, nós estamos aqui com o Lucas, ele que é vice-chefe da ciência e tecnologia na área de computação, e vai falar para nós um pouquinho dessa inovação que está trazendo aí para a Uli. O projeto Navitec, ele tem grande importância tanto para a comunidade acadêmica como também para a comunidade de uma forma geral. Pensando mais em questão de infraestrutura da nossa universidade, nós podemos pensar que esse projeto irá trazer diversos benefícios quando se fala da questão de como esse projeto irá beneficiar a infraestrutura do nosso departamento. Atualmente, nós temos alguns laboratórios, mas com a formalização e a execução desse projeto, nós teremos mais três laboratórios formados, e esses laboratórios irão beneficiar toda a universidade de uma forma geral, tendo em vista que outros cursos também utilizam os nossos laboratórios, além dos próprios discentes. Então, eu torço muito para que esse projeto dê certo, convido a todos vocês que participem também desse projeto, assim nós poderemos construir uma ciência, uma tecnologia de qualidade aqui na nossa cidade, em Porto Velho. Então, agradeço o espaço. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Olá, boa tarde, tudo bem? Eu sou Tom Dodecá, eu sou instrutor ambiental do Instituto de Descarte Correto, e hoje nós estamos aqui em Porto Velho fazendo uma campanha de arrecadação de lixo eletrônico. Né? Como você pode ver aqui, nós estamos arrecadando todo tipo de lixo eletrônico, né? Resíduo eletrônico, celular, monitor, CPU, computador, notebook, geladeira, micro-ondas, todo lixo eletrônico, resíduo eletrônico que não faz mais sentido para você e que está aí na sua casa, você pode vir aqui hoje, quarta-feira, e entregar aqui que nós vamos estar recolhendo seu resíduo eletrônico. Tom, responde uma coisa para nós aí e para todas aquelas pessoas que estão nesse momento assistindo a gente aí. No caso, se eu tenho lá uma máquina velha de lavar que está jogada no fundo do quintal lá, eu posso trazer para cá? Pode trazer. Todo tipo de lixo eletrônico, né? Monitor, TV, ferro de passar roupa, todo tipo de lixo eletroeletrônico você pode estar trazendo aqui para gente. Mas é só hoje? É só hoje. Nós vamos ficar hoje, quarta-feira, dia 1º de novembro, até as 16 horas, né, recolhendo lixo de toda a cidade aqui de Porto Velho. Né, e quem sabe no futuro a gente possa estar retornando aqui de novo. Essa empresa, descarte eletrônico, né? Descarte Correto. Descarte Correto. Ela existe aqui em Porto Velho ou onde é a sede dela? A sede dela é em Manaus, Amazonas, né? Nós temos uma missão de fazer esse recolhimento de lixo eletrônico e de inclusão digital em todo o norte do Brasil. Nós estamos chegando aqui em Porto Velho hoje, é a nossa primeira ação aqui, mas já tem uma campanha forte em Manaus, no Amazonas, em Santarém e Belém, lá no Pará. Temos também em Boa Vista, lá em Roraima, né? Futuramente também para o Amapá também. Hoje vocês estão aqui na Praça Skate Park, aqui na Avenida Guaporé, com a Caula. Mas, no caso, é uma parceria da Prefeitura com essa empresa? Sim. Nós entramos em contato com a Secretaria de Meio Ambiente de vários municípios, aqui de Porto Velho, Amazonas, Pará, Roraima, né? E nós fazemos a parceria para ter essa campanha de descarte correto nas cidades. Saindo aqui de Porto Velho, qual é a próxima cidade que vocês estão? Nós vamos para Manaus, retornamos para Manaus com todo esse resíduo, todo esse material que estamos recolhendo. E eu creio que semana que vem já tem uma ação lá em Boa Vista. Aqui em Porto Velho não tem a previsão para quando vocês voltam de novo. Estamos tratando aí para ter pelo menos uma campanha dessa por mês aqui. Porque eu acho que um dia só é um tempo muito rápido. É verdade. Muito pouco espaço de tempo para a pessoa ficar, pelo menos, sabendo o que está acontecendo. Sim, né? É todo um processo, né, de conscientização para descartar o lixo corretamente, né? O lixo eletrônico, outros tipos de resíduos sólidos também.
né? Mas hoje é a primeira, né? A primeira vez que nós vamos voltar com certeza. Bom, responde para nós aí. O que é feito e qual é a destinação de todo esse material que vocês estão recolhendo de cidade em cidade? Olha, existem algumas possibilidades. A primeira é feita a logística reversa. O que é a logística reversa? Todo esse material que você está vendo aqui, dentro deles existem componentes que ainda são reaproveitáveis. Então nós pegamos esses componentes, colocamos dentro de outros computadores e outros materiais e ele volta para o mercado, né? Ele volta para a circulação. Muitos dos computadores, né, que é um dos nossos focos, nós pegamos eles, transformamos em computadores novos e destinamos para as prefeituras e para algumas comunidades centro de inclusão digital, onde vai ter curso de informática, empreendedorismo, administração e outras coisas. Alguns são destinados para parceiros, né, que trabalham com plástico, né, com pilha, com bateria. É que não se perde nada. Nada se perde. Tudo que é eletroeletrônico. Tudo é reaproveitado, né? Lixo eletrônico não é lixo. É reaproveitado tudo isso aí. Parabéns. É isso aí. Se existisse várias empresas que fizessem o trabalho que vocês estão fazendo, com certeza não existiria tanta sujeira na nossa cidade. Com certeza, né? É um trabalho, é um processo, né, de longo prazo, né? Nós estamos iniciando, indo com certeza aí. A população vai aderir, né, a população aqui de Porto Velho, e vamos estar crescendo em relação à consciência ambiental. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. Muito bem, nesse momento a gente está aqui na Avenida Mamoré, onde tem um projeto do prefeito de Porto Velho para estender essa avenida até a estrada da Penal. Ela será reaberta num ponto que fica logo ali à frente, a gente vai mostrar para vocês. Essa avenida ela começa lá na BR, que vai em sentido da Candeia, passando ali pela faculdade do Miron e vem até aqui o bairro Punhã. E a intenção do prefeito de Porto Velho é levar essa avenida aqui até a estrada da Penal. Como vocês estão vendo aí, nesse ponto aí na frente, essa avenida ela termina aqui. Aqui tem um canal, uma espécie de garapé, onde será feita aqui uma possível elevação, uma ponte, para fazer a travessia. Justo aqui nesse ponto, onde ela encontraria também com a Avenida Imigrante, e possivelmente será reaberta também. Bom, existem esses dois projetos, para reabrir aqui a Avenida Imigrante até o bairro Planalto e a Avenida Mamoré até a Avenida, ou melhor, até a Estrada da Penal, conhecida Estrada da Penal. Mas como vocês estão vendo, existe aqui esse pequeno empecilho, que é um igarapé que corta aqui as duas avenidas, a Avenida Mamoré e a Avenida Imigrante. Apesar de não estar aberto ainda, mas é onde passaria, onde provavelmente vai passar aqui a Avenida Mamoré e a Avenida Imigrante. Vocês podem ver que a Mamoré ela vem asfaltada até aqui e aqui acaba a Avenida Mamoré. Vai descer mais um pouco para mostrar para vocês. Aqui fica aqui abaixo do linhão, onde passará Avenida Imigrante. Trajeto bastante complicado aqui, porque é quase acompanhando o sentido do garapé. Vocês podem ver, aqui está o linhão e é onde vai passar a Avenida Imigrante. E aqui, aonde corta aqui a Avenida Mamoré, para sair até a Estrada da Penal. Nesse momento, o garapé está seco, a gente está andando por dentro dele aqui. Pode ver que esse mato aqui, é onde nasceu esse mato, é onde é o garapé. Aqui ainda tem um pouquinho d'água. Aqui, então, como a gente está falando para vocês, é onde vai ser uma avenida cruza a outra aqui, a Avenida Mamoré com a Avenida dos Imigrantes. Conhecida Costa e Silva, né?
prefeito de Porto Velho, junto com seu secretariado e alguns vereadores, já fez até uma audiência pública para buscar junto à comunidade uma posição sobre essa possível abertura aqui da Avenida Mamoré e Avenida Imigrante. Concluir, na verdade, esse pedaço de rua que está morrendo aqui, né? Nós estamos aqui com o Julierme, na Avenida Mamoré, onde exatamente o prefeito quer dar continuidade na Avenida Mamoré até a Estrada da Penal. Julierme, eu gostaria da sua opinião. Você está de acordo com essa abertura aqui da Avenida Mamoré até a Estrada da Penal? Sim, estou de acordo, por conta que vai diminuir caminho, né? Essa volta que dá aqui vai ficar mais curto o caminho, né? Quer dizer que facilita, então, as pessoas que querem ter um acesso ao setor chacareiro, aquela região ali, né? E o pessoal que vai ali por do Planalto também, né? Que vai abrir a outra avenida lá, né? É, aqui avenida, parece, né? Que tem dois projetos, um para a Avenida Mamoré até a Estrada Penal e o outro da então, continuidade na Imigrante até o Planalto. É, vai ser uma coisa só, né? Que vai fazer uma interligação, né? Facilita para muita gente. Para muita gente, população que vai gostar, né? Nós estamos aqui com a Elizabeth, ela que é comerciante aqui na Mamoré, e vai responder para nós uma simples pergunta. Elizabeth, o prefeito de Porto Velho está querendo abrir aqui a Avenida Mamoré até a Estrada da Penal. O que, que você acha? Isso vai favorecer vocês, que são comerciantes, ou você acha que não é uma boa ideia? Não, vai ser bom demais, vai favorecer muito. E sem contar também que vai desafogar o trânsito ali da Daniela. Vai ser muito bom para a gente, muito bom mesmo. Tomara que realmente, né, eles façam esse projeto aí para favorecer o povo aqui da Mamoré e a comunidade, né? A gente acabou de falar com a Elizabeth, agora mais uma Elizabeth que também mora aqui na Mamoré vai responder para nós o que, que você acha desse projeto do prefeito de abrir aqui a Avenida Mamoré até a Estrada Penal. Olha, eu acho que vai ser uma maravilha, vai facilitar muito o trânsito também, né? Vai desafogar mais ali parte da Calama aqui da Mamoré também. Vai ser um benefício muito grande aqui para a população. Nós estamos aqui com o Miguel, ele que é comerciante aqui na Avenida Mamoré, toma conta de uma frutaria aqui, e vai falar para nós aí qual é a sua opinião, Miguel. O prefeito quer abrir aqui a Mamoré até a Estrada da Penal. O que você acha? Com certeza, uma coisa ótima. Vai melhorar a travessia, o fluxo de movimento, com certeza. E o melhor acesso. Para você que é comerciante, vai favorecer em alguma coisa? Com certeza. Provavelmente a Avenida Mamoré sairá aqui próximo ao CTG, nessa área de terra. Você está assistindo Programa do Fogaça, no oferecimento de site O Observador e Rádio Rio Madeira. E obrigado pela sua audiência. Voltamos amanhã, se assim Deus nos permitir.